Segunda fase da Operação Líquido Dourado 2, colocou aí 13 pessoas atrás das grades. A primeira fase, 15 pessoas já tinham sido presas e tudo aqui eram comandados, todos eram comandados pelo José Leonardo, que era o líder da organização criminosa. E ele colocou até a esposa como responsável financeira e até o filho do casal era usado como laranja. Nós podemos dizer que se tratava de uma empresa familiar do crime. O esquema funcionava da seguinte forma: o José Leonardo criou uma história cobertura em que os motoristas eram cooptados lá no centro de distribuição de combustíveis, convencidos a desviar as cargas que eram transportadas, e esses motoristas depois procuravam a polícia, Polícia Civil, Polícia Militar, Polícia Rodoviária Federal, noticiando que tinham sido roubados. A Polícia Civil começou a fazer o cruzamento de informações e percebeu que, na verdade, tratava-se de furto. A polícia conseguiu fazer o levantamento de 51 ocorrências envolvendo esse grupo criminoso, que somados estipula-se aproximadamente o valor de R$ 22 milhões de prejuízo a certas vítimas, que são transportadores, donos de postos, seguradoras, e foi possível, dentro de um lapso temporal de um ano, trazer para os autos os elementos suficientes para poder pedir a prisão de todos eles. Não era possível que todo mês eram os mesmos motoristas de caminhão. Numa ou noutra situação, eles repetiam o motorista cooptado. Eles tinham o trabalho de averiguar quais eram os que não tinham participado para oferecer o valor de 10 a 15 mil reais para fazer esse desvio. Como que esses equipamentos ajudavam aí na hora de praticar esses furtos? A organização criminosa, ela tinha duas formas de agir. Ela cooptava o motorista, que entregava a carga toda, ou eles convenciam o motorista a passar parte dessa carga. Esse equipamento, que é conhecido vulgarmente como chupa-cabras, ele é acoplado no bocal do tanque dos caminhões e extraíam parte desse combustível desses tanques, em torno de 10% do volume, sem precisar de romper o lacre desses bocais. O que que vai acontecer com essas pessoas? Quais são os crimes que elas vão responder? Afinal, comunicaram o falso crime também. Sim, na verdade, os motoristas vão responder pela comunicação falsa de crime em alguns aspectos. Na verdade, o crime existiu. Não era o crime de roubo, mas o crime de furto mediante fraude. Vão responder por esse crime, todos da organização criminosa, pelo furto mediante fraude, pela receptação qualificada, pela estocagem irregular do combustível, que é um crime ambiental, e também a receptação qualificada. E vão continuar presos? Vão continuar presos, tendo em vista a robustez da organização criminosa, comprovada essa existência da organização criminosa e o fato da Polícia Civil solicitar, pedir que seja mantida a prisão deles.